Polish. Deixa eu tocar com as tuas ovas. Ela fosse assim, e altos. Ela um domingo. Na hora que um domingo é fixe, não há ninguém na estrada. Ninguém. Está um deserto. Está tudo normal, como podem ver. Mas não há aqui ninguém. Que é fixe. A ver se não malho. Terceiro vídeo de pedalando em estradas de Alcatrão. Bora lá. Oh shit. Not good. Até às obreiras. Yo. Aqui há 13, variante de mar, aqui do meu lado esquerdo, está aqui,
Este é o meu primeiro local de descanso da minha pedalada de domingo. Ora vejam onde eu estou. Está ali a bicicleta. E aqui que eu estou a descansar. Dá para ver a central da Venda Nova. Ali ao fundo. Ali é a central da Venda Nova. É a quarta parte, a pedalada de domingo. Apreciem, eu também estou a apreciar imenso. Até já. Estou a entrar na Portela. Não, como é que é? Sim, deixei a Portela da Légua. Estou agora para um lugar chamado Algás. Merda de um cão, vê se ele não me interfere. Já que ative no dia 5 de junho deste ano, é porque outra vez está a bicicleta, outra vez foi a pé. Está a acabar. Este é o meu segundo local de descanso. Por cima da variante. Tem aqui a ginga. Que chama a máquina do que era isto. Então vai fixe. E aqui passa a autoestrada. Já foi IC3 aqui. Este é o meu quarto local de descanso. O terceiro não cheguei a filmar. O terceiro foi no café junto a... Aliás, junto não. Nas horas mesmo. No café cá nas horas. Este é o quarto local de descanso. Passa aqui a autorrute. Outra vez, claro.
Continuar ali por cima. E aqui que eu estou. Na torre. Um sonho maravilhoso. Cá estou eu.